Shalom a todos, sejam muito bem-vindos ao segundo dia da nossa jornada de 60 dias das ruínas ao perdão. E hoje nós estamos no segundo dia de Elu, o retorno ao eterno. Ontem, o primeiro passo em direção ao Pai, hoje somos chamados a permanecer caminhando. A reconstrução espiritual não acontece em um único dia, nem é resultado de uma emoção momentânea. Ela é construída pela constância de quem decide voltar ao eterno todos os dias. Mesmo quando as emoções diminuem, as forças parecem faltar e o caminho se torna mais difícil. Durante esta jornada, nosso propósito não é apenas estudar sobre arrependimento, mas viver a Techuvá de forma prática. Queremos permitir que a palavra de Deus transforme nossa mente, nosso coração, nossa família e nossas atitudes. Hoje aprendemos ou aprenderemos que Deus honra não apenas quem começa bem, mas principalmente quem permanece fiel até o fim. No primeiro dia de Elu, ouvimos o chamado do céu. Foi com o toque do chofar rompendo o silêncio da alma que nós ouvimos Deus nos convidar, que buscássemos ao Senhor. Deus nos despertou e por isso estamos nessa jornada. Mostrou-nos que era tempo de abandonar a apatia espiritual. Aprendemos que Selihot não começa com palavras bonitas, começa com um coração quebrantado. Aprendemos também que Techuvá significa muito mais do que arrependimento. Significa retorno, mudança de direção, decisão. Também contemplamos a história de Eliezer, o sapateiro que acreditava não haver mais esperança para a sua vida. Ele pensava que Deus esperava a perfeição, mas descobriu que Deus esperava apenas uma coisa: que ele voltasse. Foi isso que transformou sua história. O primeiro dia respondeu uma pergunta fundamental: estou disposto a voltar? Hoje, porém, o Espírito Santo nos faz uma pergunta diferente, talvez ainda mais desafiadora. Depois da decisão inicial, você continuará caminhando? Porque começar é relativamente fácil. Difícil é permanecer. É muito comum encontrarmos pessoas profundamente emocionadas em um culto. Choram, tomam decisões, fazem promessas, até escreve propósito, mas poucos dias depois volta exatamente ao ponto onde estava. O entusiasmo desaparece, a disciplina diminui, a oração torna-se cada vez mais curta, a leitura das Escrituras vai sendo adiada, até que, sem perceber, tudo volta ao estado anterior. Por isso, o segundo dia da nossa Selihot trata de uma virtude extremamente preciosa diante de Deus: constância. Vivemos em uma cultura imediatista. Queremos resultados rápidos, queremos transformações instantâneas, queremos respostas imediatas. Mas Deus quase sempre trabalha através de processos. Observa toda a narrativa das Escrituras. Noé não construiu a arca em um único dia. Abraão não recebeu a promessa imediatamente. José passou anos esperando. Israel caminhou pelo deserto décadas após décadas. Os discípulos passaram anos sendo ensinados diretamente pelo próprio Senhor Jesus. A própria natureza nos ensina isso. Uma árvore não produz frutos no dia em que ela é plantada. Ela cresce lentamente, fortalece suas raízes, enfrenta ventos, tempestades, furacões,
chuva, passa por estações, outono, verão, inverno, primavera, e somente depois produz frutos. Assim também acontece conosco. Techuvá não é um acontecimento. Techuvá é um caminho. Techuvá é um estilo de vida. É um princípio que eu adoto, que todos os dias eu vou voltar em direção ao eterno, vou buscar o eterno, vou me aproximar dele, vou me aproximar da sua palavra, vou me aproximar da comunhão com ele. É uma caminhada diária. Techuvá é uma caminhada diária. Cada manhã representa uma nova oportunidade de escolher novamente o eterno. Muitos imaginam que o maior desafio espiritual seja se tomar a decisão inicial. Na verdade, o maior desafio espiritual é permanecer quando ninguém mais está olhando. Permanecer quando não há aplausos. Permanecer quando não existe mais emoção. Permanecer quando a oração parece silenciosa. Permanecer quando as lágrimas não aparecem. Permanecer quando o coração parece frio. É exatamente nesses momentos que nossa fé amadurece. Porque maturidade espiritual não é medida pelos dias em que sentimos muito. Maturidade espiritual é revelada nos dias em que continuamos obedecendo, mesmo sem sentir quase nada. Foi exatamente isso que Jesus ensinou quando disse: permanecei em mim. Ele não disse apenas: venham até mim. Ele disse: permaneçam. Há uma enorme diferença em ir a Jesus e permanecer em Jesus. Imagine um casamento. As grandes declarações emocionam, mas são os pequenos gestos repetidos diariamente que sustentam uma vida inteira juntos. Da mesma forma acontece com Deus. Ele se alegra com momentos extraordinários, mas se alegra também profundamente daqueles que permanecem buscando sua presença todos os dias. Alguém que busca Deus quando ninguém vê. Alguém que busca Deus mesmo quando ninguém reconhece. Alguém que continua buscando a Deus quando tudo parece igual. Alguém que busca Deus quando constância transforma hábitos em caráter. E o caráter transforma destinos. É exatamente por isso que no mês de Elu, dura vários dias, porque Deus está nos ensinando que relacionamento não é construído por um único encontro. Relacionamento é construído pela permanência. Não basta você começar hoje muito animado, em alta velocidade, se amanhã você vai estar estacionado. Todo início costuma ser acompanhado de entusiasmo. Mas lembre-se, a emoção passa. É assim em quase tudo na vida. Um novo projeto começa emocionado. Um novo trabalho começa-se com emoção. Um casamento começa com emoção, que nós chamamos de paixão. Um ministério começa com emoção, sonhando em crescer, em avançar, em se tornar interessante ou grande em uma sociedade. Uma jornada espiritual começa com emoções, mas existe um momento em que a emoção diminui. É justamente aí que muitos desistem. Os sábios de Israel ensinam que o valor da techuvá não está apenas no primeiro impulso do arrependimento,
mas na perseverança diária de quem continua voltando ao eterno todos os dias. É essa verdade que prepara o cenário para a história que veremos a seguir. Uma história simples, silenciosa, mas profundamente transformadora. A história de um homem que continuou acendendo sua vela, mesmo quando parecia não existir mais luz. A história do homem que acendia a vela mesmo sem luz. Existe uma antiga tradição judaica que ilustra de maneira extraordinária o verdadeiro espírito da Selirot, dos 30 dias de Elu. Conta-se que havia um judeu muito simples chamado Menahem, que morava em uma pequena vila da Polônia. Ele não era um grande mestre da Torá, não era um rabino, não era um cantor da sinagoga, era apenas um homem humilde. Todos os anos, quando chegava o mês de Elu, ele fazia um enorme esforço para levantar-se ainda antes do amanhecer e participar das orações de Selirot. Menahem possuía pouco conhecimento, mal conseguia ler o hebraico corretamente. Muitas vezes nem compreendia o significado completo das palavras que eram pronunciadas durante as orações. Mas havia algo que ele possuía em abundância: um coração sincero. Naquele ano, porém, o inverno foi especialmente rigoroso. O frio era intenso. A neve cobria completamente os telhados da pequena aldeia. As noites eram longas. O vento parecia atravessar as paredes das casas. A pequena sinagoga não possuía eletricidade. Cada pessoa precisava levar sua própria vela para iluminar o ambiente. Na primeira madrugada de Selirot, dezenas de pessoas compareceram. As velas iluminavam todo o salão. As vozes se uniam. Os cânticos enchiam o ambiente de reverência. Era um cenário emocionante. Na segunda madrugada, o número de pessoas diminuiu. Na terceira madrugada, menos pessoas ainda. Mas havia alguém que permanecia presente. Manahem. Sempre carregando sua pequena vela. Sempre chegando antes do amanhecer. Sempre ocupando o mesmo lugar. Então chegou uma madrugada extremamente fria. O vento soprava com violência. A neve tornava quase impossível caminhar nas ruas. Naquela manhã, Manahem acordou cansado. Seu corpo doía. Sua mente estava confusa. Enquanto permanecia sentado à beira da cama, começou a conversar consigo mesmo. Será que faz sentido continuar? Eu nem compreendo todas estas orações. Será que Deus realmente ouve alguém como eu? Ninguém perceberá se eu faltar apenas hoje. Pensamentos, essas perguntas, talvez também já tenha visitado você. São os momentos de angústia, de aflição, de cansaço. São os mesmos pensamentos que surgem quando desistimos. São os mesmos pensamentos que surgem quando também decidimos perseverar. Eles aparecem quando a oração parece não produzir resultados. Esses pensamentos vêm quando as emoções desaparecem. Esses pensamentos de desistência aparecem quando a disciplina começa a ser substituída pelo cansaço. Mas apesar de tudo isso, Menahem fez uma escolha. Levantou-se, vestiu seu casaco, pegou a sua pequena vela e caminhou lentamente até a sinagoga. Ao chegar, encontrou algo inesperado. O salão estava completamente vazio. Nenhuma voz,
nenhum cântico, nenhuma luz, nenhuma pessoa. Somente silêncio havia naquela sinagoga. Durante alguns instantes ficou parado diante da porta. Pensou em voltar para casa. Talvez aquela fosse a decisão mais lógica. Afinal, não haveria culto, não haveria orações, não haveria uma reunião coletiva. Não havia ninguém para notar a sua presença ou a sua ausência. Mas foi exatamente naquele momento que sua fé foi colocada à prova. Porque a verdadeira fidelidade não se revela quando tudo favorece a nossa caminhada. Ela se revela quando não existe nenhuma razão aparente para continuar. Manahem entrou lentamente, caminhou até a frente da sinagoga, acendeu a sua pequena vela, colocou-a diante da arca sagrada, olhou para o céu e disse apenas estas palavras: Hashem, Deus, eu não sei orar bem. Eu não conheço todas as palavras. Eu não tenho uma oração bonita, mas a minha presença está aqui. É a minha oração. Depois disso, permaneceu alguns instantes em silêncio. Uma única lágrima correu do seu rosto. Nada mais aconteceu. Nenhum milagre visível, nenhuma manifestação extraordinária e sobrenatural. Apenas um homem, uma vela, uma lágrima e um coração que se recusou a desistir. A tradição conta que naquela madrugada os céus se abriram. Não porque havia uma multidão reunida, não porque existia um grande coral cantando, não por causa da beleza das palavras pronunciadas e um grande grupo de pessoas orando, mas porque Deus contemplou um homem que continuou buscando a sua presença quando ninguém mais permaneceu. Essa é uma das maiores lições de Selihot no mês de Elu. O céu não mede apenas a eloquência da nossa oração. O céu observa a fidelidade do nosso coração. Muitas vezes acreditamos que Deus se impressiona com grandes discursos. As Escrituras mostram exatamente o contrário. O Senhor olha para a sinceridade do coração de um homem. Foi assim com Ana, sem palavras, apenas balbuciando. O Senhor o atendeu e lhe deu um filho. Foi assim com o publicano que não teve ousadia de ir até a frente, quando o fariseu batia no peito e se comparava. Foi assim com o ladrão arrependido na cruz. Em último instante, ele diz: Senhor, os meus feitos me trouxeram até aqui. E agora vemos a mesma verdade refletida na história deste homem chamado Menahem. No primeiro dia, muitos começam. No segundo, alguns já desistiram. No terceiro, outros ficam pelo caminho. A constância vale mais do que o entusiasmo. É exatamente aí que a perseverança se torna uma expressão de amor. A emoção pode iniciar uma caminhada, mas somente a disciplina conduz alguém até o fim. Jeremias registrou uma promessa extraordinária: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o coração. Buscar de todo o coração, irmão, não está falando das grandes emoções. Está falando da permanência. Eu levanto neste horário que eu estou agora, desde fevereiro de 1995.
Se tinha gente comigo, eu levanto. Se não tem, eu levanto da mesma forma. Eu oro e busco a Deus pela manhã. Já fazem 31 anos. Isso faz muita diferença na minha vida, porque tem alguém que está orando muitas horas por dia, mas ele começou esses dias e nem vai permanecer muitos dias. Tem gente que já fez muitas coisas mais volumosa, mais tempestuosa do que as que eu faço, mas eu faço a mesma coisa todos os dias há mais de 30 anos. Eu repito os mesmos exercícios. E isso não me fez maior do que ninguém, mas sou diferente da maioria das pessoas que você conhece. Porque buscar a Deus de todo o coração até encontrá-lo não é a intensidade com que você começa, é o tempo que você permanece, mesmo sendo pouco, mas por muito tempo, isso se torna relevante na sua vida. Buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o coração. Observe que Deus não prometeu ser encontrado apenas por quem sente. Ele prometeu ser encontrado por quem o busca. Mesmo quando a alma está cansada, eu me levanto. Mesmo quando as emoções desaparecem, eu me levanto. Mesmo quando tudo parece silencioso, eu me levanto. Porque a fidelidade silenciosa de hoje pode produzir frutos que somente a eternidade irá revelar. E talvez seja exatamente isso que o Senhor esteja ensinando a cada um de nós nesta jornada e neste segundo dia de Elul, quando nós estamos em Serihot. Continue caminhando, continue buscando, continue procurando o Senhor, mesmo que ninguém veja, mesmo que ninguém compreenda, mesmo que pareça que sua presença vale simplesmente ninguém viu, ninguém percebeu, mesmo que a sua busca pareça aquela simples vela ou aquela pequena vela do Menahem, mas ela ainda permanece acesa. Porque quando um coração permanece fiel, Deus nunca deixa de contemplá-lo. Existe uma diferença muito grande entre entusiasmo e maturidade. A fé é provada quando a emoção termina. Não se esqueça disso. O entusiasmo é intenso, mas muitas vezes o entusiasmo é passageiro. A fé é provada quando o entusiasmo termina. A maturidade, porém, permanece mesmo quando a emoção, o entusiasmo desapareceu. É fácil buscar o Senhor quando tudo vai bem. É fácil levantar as mãos quando as respostas chegam rapidamente. É fácil permanecer firme quando sentimos a presença de Deus de maneira intensa. O verdadeiro desafio surge quando o céu parece silencioso. Quando oramos e as circunstâncias continuam iguais, parece que elas não vão mudar. Quando oramos e a circunstância continua nos apertando. Quando jejuamos e ainda não vemos as mudanças. Quando permanecemos fiéis e parece que ninguém percebe o nosso esforço. É justamente nesses momentos que Deus está formando em nós uma fé madura. A fé infantil depende de emoções, depende de sinais, depende de aprovação. A fé, quando amadurece, depende da fidelidade de Deus. E a fidelidade de Deus nunca muda. Há algo muito interessante na natureza. Aquilo que cresce depressa
geralmente possui raízes superficiais. Mas aquilo que cresce lentamente desenvolve raízes profundas. Eu estive em Israel já várias vezes e uma das coisas que eu aprendi lá é que um pé de tâmara, quando ele tem 10, 12 centímetros para fora da terra, pastor Erlindo, ele terá 10, 12 metros de raízes para baixo. A palmeira tâmara, ela desiste de sair para fora, enquanto ela não encontra um lugar seguro. E normalmente elas são plantadas em lugares de muitas pedras. E segundo o que nos ensinaram lá o rabino, elas descem as raízes quando ela encontra alguma pedra, alguma rocha que ela sente segurança, então ela vai trançar, vai abraçar as suas raízes aquela rocha e só depois então ela decide sair da terra. Então ela pode passar 3, 4, 5 anos em uma estrutura de 4, 5, 10, 12 centímetros. Às vezes ela nem aparece as folhas pelo lado de fora da areia, mas ela está lá viva. Primeiro ela está aprofundando as suas raízes até encontrar segurança. Mas você já deve ter visto algumas cenas aí, depois de um furacão, depois de uma tempestade, depois de um tsunami, tudo foi devastado, tudo tombou. Mas dias depois você vê as palmeiras voltando novamente à posição. Assim acontece também na vida espiritual. Muitos desejam frutos, poucos desejam criar raízes. Todos querem a colheita, poucos aceitam o tempo do cultivo. Todos desejam as promessas, poucos permanecem durante o processo. Por isso, Jesus contou a parábola do semeador. Algumas sementes brotaram rapidamente, mas quando veio o calor, secaram. Por quê? Porque não tinham raízes profundas, não tinha profundidade. Talvez o que você esteja passando, talvez a prova que você esteja enfrentando, talvez o tempo que você esteja esperando, é Deus criando em você profundidade. A perseverança desenvolve raízes, e raízes profundas sustentam grandes árvores no dia da tempestade. Talvez você ainda não esteja vendo muitos frutos, mas não despreze o trabalho invisível que Deus está realizando em seu interior. As raízes sempre crescem antes dos frutos. Nesse segundo dia de Serrilot, o segundo dia confronta um dos maiores inimigos da vida espiritual. Qual é um dos maiores inimigos da vida espiritual? O desânimo. Mas lembre-se, a única coisa que vence o desânimo é a constância. A constância vence o desânimo. O desânimo começa de maneira silenciosa. Primeiro adiamos uma oração, um tempo com Deus. Depois deixamos de ler as Escrituras, eu vou ler depois. Mais tarde perdemos o desejo de congregar. Alguma coisa distrai você e você nem vai para a reunião congregar mais. Então começamos a justificar a nossa distância. Ah, não deu para aparecer. Ah, estou cansado. Ah, eu estava muito atarefado. Esses são sintomas de que o desânimo está chegando. Quando percebemos, estamos exatamente onde prometemos nunca mais voltar. Foi isso que Manahem decidiu acender sua vela naquela manhã. Ele compreendeu algo extraordinário. Nem todos os dias seriam marcados por grandes emoções. Nem todos os dias estamos apaixonados pelos nossos cônjuges. Nem todos os dias nós estamos satisfeitos com os nossos líderes.
Nem todos os dias nós estamos alegres, mas todos os dias poderiam ser marcados pela nossa fidelidade. Essa talvez seja uma das maiores lições deste estudo na nossa caminhada. Não espere sentir vontade para você permanecer fiel. Não espere sentir vontade para você permanecer leal. Não espere sentir vontade para você ser honesto. Permaneça e Deus renovará suas forças durante a caminhada. Como escreveu o profeta Isaías, os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Observe que a renovação acontece enquanto esperamos, não é antes. Você não recebe força nova, renovação para começar. Você recebe renovação quando você permanece. Vivemos em uma geração que valoriza aquilo que é espontâneo, momentâneo. Tudo hoje é iFood, elevador, é feito na, no micro-ondas. Nós queremos o carro mais veloz que existe. Nós queremos rapidez em tudo. Você paga caro numa internet porque você quer um download rápido. Nós vivemos em uma geração que valoriza o que é espontâneo. Até para ouvir um áudio você coloca em alta velocidade. Você já não tem mais paciência de ouvir uma mensagem. Mas a Bíblia nos mostra que o amor também se manifesta através da disciplina. Daniel orava 3 vezes ao dia. Davi separava momentos para buscar ao Senhor. Ele diz: à meia-noite eu me levanto. Jesus frequentemente retirava-se para lugares solitários para orar. Eles não dependiam apenas da emoção, construíram hábitos santos. É exatamente isso que agora em Elul, eu e você iremos procurar restaurar nas nossas vidas, construir hábitos, restaurar hábitos que são saudáveis, são espirituais. Não apenas um momento de arrependimento, mas um estilo de vida, uma rotina espiritual, uma caminhada constante, uma comunhão diária com Deus. Talvez a maior mudança que Deus queira realizar durante essa jornada na minha vida e na sua não seja apenas resolver os problemas específicos que nós esperamos. Talvez Ele queira formar em nós um coração perseverante para depois, resolver o problema que você mais espera. Porque um coração perseverante continuará buscando ao Senhor muito depois que esta jornada terminar, muito depois que Deus resolver os teus problemas, muito depois de você estar satisfeito, você continuará buscando ao Senhor, porque nós vivemos uma geração que faz campanha. Campanha, quem criou campanha foi Satanás, foi o diabo que criou campanha nas igrejas, irmão. Que você, quando tem um problema, corre para Deus. Quando tem um problema, levanta de madrugada. Quando tem um problema, você vai para o monte. Quando você tem um problema, você jejuma. Quando você tem um problema, você vai para os cultos. E depois que o problema se resolve, aí você volta para o seu futebol, para o seu carnaval, para o seu rodeio, para a sua festa junina, para o seu Natal desgraçado e esquece de uma vida constante com Deus. Ao encerrarmos este segundo dia, quero deixar alguns desafios práticos para você. Primeiro, proteja o compromisso que você assumiu com Deus no primeiro dia. Toda decisão espiritual precisa ser alimentada diariamente. Segundo,
Separe um horário específico para buscar a Deus. A disciplina fortalece aquilo que a emoção inicia. Terceiro, não abandone a oração, porque ela parece simples. Lembre-se da história de Manahem. Uma vela, uma lágrima, um coração sincero foi suficiente para chamar a atenção do céu. Quarto, reavalie diariamente sua caminhada. Pergunte ao Senhor: hoje eu estou mais perto de ti do que ontem? Essa pergunta vale mais do que muitas outras. Quinto, não se compare com ninguém. Lembre-se disso. Não se compare com ninguém. Não aceite que ninguém te faça comparação. Não se compare. Você que é um pastor numa cidade, não se compare com os demais pastores. A sua igreja não se compara com outra igreja. Não compare seu cônjuge, não compare seu salário, não compare seu carro, não compare a sua profissão. Cada pessoa possui um ritmo, cada pessoa é exclusiva, cada pessoa é única. Uma única história é a minha. Ninguém tem uma história igual à minha. Há um único processo. Ah, mas fulano não está passando. Esse é o processo dele. O meu processo é outro. Deus não está comparando você com outro discípulo. Ele está formando Cristo em você. Pare de lamentar e dizer, só eu que estou passando por isso, porque você é único, você é exclusivo. Se eu fosse aqueles pregador de banquinho, eu ia dizer que você era muito especial. Não. É o propósito de Deus na sua vida que é especial. Fazer você parecido com Cristo. Por isso o seu caminho é diferente dos demais. Preste atenção. Você precisa aprender o valor dos pequenos passos. Onde eu fui numa apresentação, na apresentação não, eu fui assistir a apresentação de uma aula da minha netinha Susan, numa aula de balé. Então eles fizeram lá 4 ou 5 exercícios que ela nunca fez, não sabe como é, mas olhando a professora, com 4 aninhos, alguém que não, segundo a expectativa humana e médica, ela não andaria. Ela tem um problema que ainda não está solucionado. Essa criança nasceu com 1 quilo. Essa criança ficou mais de 2 meses numa UTI pré-natal. Essa criança ficou medicada, fragilizada. Levou muito tempo para aprender a andar. E ontem eu me emocionei quando eu vi ela tentando, pastor Erlindo, fazer os passinhos. A única coisa que eu vi que ela fez certinho foi colocar a mãozinha assim, que eles fazem assim, né? Porque do quadril para baixo o corpo não responde. Mas quando ela conseguiu dar a voltinha em cima do pé, ela se emocionou e olhou para mim, tipo assim, você viu? Eu consegui. Ô, irmão, para você talvez não vale nada. É só um passo. Mas eu não tenho esperança só para hoje. Eu tive um sonho com ela esta semana passada. Não sei se eu contei para o pastor Erlindo, mas eu sonhei, eu vi ela adulta. Contei para minha esposa, contei emocionado. Contei para ela. Eu via ela no meu sonho, pastor Ari Martins. A minha netinha de 4 anos deveria estar, pelo semblante, com mais de 20 anos. E ela estava rindo de mim para um grupo de pessoas. E ela dizia assim: eu sou a pessoa que mais gasta o dinheiro do meu avô. Assim, com aquele rostinho que ela tem hoje.
Para você talvez seja só um sonho, mas uma coisa eu sei, eu vou contemplar. Desse sonho não foi simples. Deus já me levou lá no futuro. Você que não gosta de mim já começa a ficar triste, porque eu não vou morrer nos próximos 15, 20 anos. O que você espera que Deus venha dizer para você que você não vai morrer? Ei, Deus está te mostrando o futuro e você está esperando o quê? Aquele simples sonho, Fábio Ramos, foi uma resposta de Deus para mim. Eu nem estava perguntando sobre isso. Mas eu tenho caminhado, pastor Ari Martins, dia após dia, passo após passo, lento. Quantos que saíram na minha frente? Quantos? Mas eu tenho que entender, eu não vou quebrar princípio, eu não vou romper as regras, eu não vou descumprir um mandamento. Ah, mas assim você não cresce, não tem problema. Assim você não é conhecido, não tem problema. Irmão, eu fechei um Instagram que eu tinha com mais de 150 mil pessoas. Porque eu não sabia que havia fraude até nos seguidores. Eu não sabia. E eu fui em Salvador, preguei numa igreja, e o irmão disse para mim, pastor, eu não tenho oferta em dinheiro, mas eu trabalho com impulsionamento na rede social. Eu queria dar uma oferta para o senhor no seu Instagram. E ele colocou lá, irmão, não sei quantos mil seguidores. E eu fiquei todo entusiasmado, né? Um dia conversando com o pastor João Moraes, falou, não, bispo, isso é uma fraude. Você compra seguidores para enganar as pessoas. Quando as pessoas olham o número de pessoas lá, isso é uma fraude. Irmão, eu já tinha muito mais seguidores legítimos, autênticos, do que eu tenho hoje. Mas eu fechei o Instagram e comecei do zero de novo. Por quê? Porque eu não quero fraude na minha vida, nem na rede social. Por quê, pastor? Porque o valor das pequenos passos. Existe um princípio presente em toda a Bíblia. Grandes transformações são construídas através de pequenas decisões repetidas diariamente. Foi uma pequena decisão que levou Noé a começar a construir a arca. Foi uma pequena decisão que fez Abraão deixar a terra de Ur dos Caldeus. Foi uma pequena decisão que levou Ruth a seguir Noemi. Foi uma pequena decisão que levou Pedro a lançar novamente as redes ao mar. Foi uma pequena decisão que levou esse homem da história que eu lhe contei hoje a levantar-se naquela madrugada gelada e mais uma vez ir buscar ao Senhor. Talvez Deus esteja pedindo algo grandioso a alguém, mas esteja pedindo algo pequeno a você. Talvez hoje Deus não esteja pedindo algo grande de você. Talvez esteja pedindo apenas isto. Continue. Continue orando. Continue lendo a palavra. Continue congregando. Continue perdoando. Continue obedecendo, continue caminhando, continue em santidade, continue sendo íntegro, continue na verdade. São pequenas coisas que vão te levar a uma grande restauração. Porque quem permanece na presença do Senhor, ainda que seja em pequenos passos, mas não caminha sozinho. É cada pequeno passo dado em direção a Deus. Isso vai aproximar você da restauração completa. E há algo completo que Ele preparou para mim e para você. Mas é um passo a cada vez. E às vezes os passos são pequenos. Nós chegamos ao final do segundo dia da nossa jornada, compreendendo uma verdade que muitas vezes
passa despercebido. O reino de Deus não é construído apenas sobre grandes momentos espirituais. O reino de Deus é construído sobre pequenas decisões repetidas diariamente com fidelidade. O primeiro dia de Serilote, que foi ontem, nos ensinou que precisamos despertar. Hoje aprendemos que precisamos permanecer despertos. Ouvimos o som do chofar chamando-nos de volta. Hoje aprendemos que esse chamado não termina quando a emoção termina. Esse chamado continua ecoando todas as manhãs. Todos os dias, Deus continua perguntando: você continuará caminhando comigo? A minha resposta ele já tem. Fazem mais de 30 anos que eu volto no mesmo lugar, todos os dias, fazendo a mesma coisa. A história de Manahem nos mostrou que existem dias em que nossa oração parece simples. Dias em que talvez não sintamos mais a mesma intensidade. Dias em que parecerá que estamos caminhando sozinhos. Mas foi justamente nesse dia que a sua fidelidade falou mais alto do que as suas emoções. Enquanto os muitos permaneceram em casa por causa do frio, Manahem permaneceu firme. Enquanto muitos desistiram porque ninguém perceberia sua ausência, ele compreendeu que havia um que sempre estava olhando. E isso mudou completamente a perspectiva daquela madrugada. Porque a presença de Deus nunca dependeu da quantidade de pessoas reunindo-se para que ele se manifeste. Ela sempre respondeu à sinceridade dos corações. Essa é uma lição extremamente necessária para os nossos dias. Vivemos em uma geração que valoriza aquilo que aparece. Uma geração que valoriza aquilo que recebe aplauso. Uma geração que valoriza aquilo que é visto. Mas Deus continua trabalhando no secreto. É no secreto que nasce a perseverança. É no secreto que se fortalece a fé. É no secreto que Deus molda homens e mulheres que permanecerão firmes quando as tempestades chegarem. Não despreze os dias silenciosos na sua caminhada. Não despreze os dias longos e frios do inverno. Não pense que Deus está ausente porque você não está vivendo grandes emoções. A maturidade espiritual é construída justamente nesses dias. Cada oração feita em silêncio, cada capítulo da Bíblia lido quando ninguém está olhando, cada ato de obediência praticado longe dos aplausos e dos reconhecimentos, cada manhã em que você escolhe buscar ao Senhor, mesmo sem vontade, tudo isso está sendo visto pelo Pai. Talvez ninguém veja a sua fidelidade, mas Deus vê. Talvez ninguém reconheça seu esforço, mas Deus reconhece. Talvez ninguém saiba das batalhas que você enfrenta, mas Deus conhece cada lágrima derramada durante as madrugadas, os seus momentos com Deus, os seus a sós. E o mesmo Deus que viu aquele homem acender sua pequena vela naquela manhã fria, ainda hoje permanece vendo aqueles que, da mesma forma, buscam a sua presença. Por isso, não desista. Continue caminhando. Continue orando. Continue buscando.
Continue voltando, continue na techuvá, porque quem permanece na presença do Senhor jamais caminha sozinho. Hoje encerramos o segundo dia da nossa jornada da Selirot, dentro da nossa jornada de 60 dias. Mas amanhã daremos mais um passo, depois outro e outro, até que, ao chegarmos diante do Eterno em Yom Kippur, possamos olhar para trás e perceber que Ele nos conduziu, dia após dia, das ruínas à restauração, da culpa ao perdão, da distância à comunhão com Ele. E você terá um coração totalmente convicto de que Yom Kippur, arrependimento, é para mim, é para você, é para quem é santo. Porque nós, na nossa caminhada, iremos levantar uma geração, iremos restaurar a nossa família, a nossa comunidade, a nossa sociedade. É possível a igreja restaurar esta nação. Eu quero orar por você. Pai eterno, Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó, nós te agradecemos por mais esse dia da nossa jornada. Obrigado porque tu não apenas chamaste para voltar, mas também nos fortalece para permanecer. Dá-nos um coração perseverante, que continua buscando a tua presença mesmo quando as emoções diminuírem, mesmo quando as circunstâncias forem difíceis. Ensina-nos a sermos fiéis no secreto, assim como este homem da história de hoje. Ele permaneceu firme diante de ti. Que a nossa oração nunca dependa apenas do que sentimos, mas da certeza de que tu és digno de toda nossa devoção. Renova nossas forças, fortalece nossa fé, guarda nossa família, firma nossos passos na tua palavra e conduz-nos diariamente pelo caminho da techuvá, até que sejamos encontrados mais parecidos com teu Filho. Que cada dia desta jornada aprofunde nossa comunhão contigo e transforme nossa vida para a tua glória, em nome de Jesus e Yeshua, o nosso Messias. Amém. Se esta mensagem edificou seu coração, eu quero convidar você a continuar conosco na jornada das ruínas ao perdão. Estamos no mês de Elu, retorno ao eterno. Estamos caminhando dia após dia pelas Escrituras, descobrindo os princípios da techuvá, da restauração, da santidade e da comunhão com o eterno. E tenho certeza de que Deus ainda falará profundamente ao seu coração nos próximos estudos. Eu também convido você a fazer parte dos nossos grupos de estudo do WhatsApp, onde nós compartilhamos materiais, reflexões e informações sobre cada etapa do nosso ministério. O link vai estar disponível na descrição desse vídeo. Compartilhe essa mensagem com a sua família, com seus amigos e irmãos. Talvez alguém esteja precisando exatamente desta palavra para decidir não desistir da caminhada e voltar a buscar ao Senhor com perseverança. Nos encontramos no próximo encontro. Que o Eterno fortaleça seus passos e mantenha acesa a chama da sua presença no seu coração. Deus não recompensa apenas o primeiro passo de quem decidiu voltar. Ele honra cada passo daquele que, mesmo sem sentir, continua caminhando. A chamada da perseverança é a luz que conduz a alma até você receber o abraço de Deus. Que Deus te abençoe e até amanhã.